Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Como é que vocês estão aí? Tudo tranquilo por aí, gente? Hoje eu estou em Gramado, solzinho maravilhoso, saudade do sol. Já faz alguns dias que tem prevalecido sol e céu azul. Aquele clima maravilhoso, aquele friozinho. Ontem de noite eu fiz uma live, estava 7 graus. Acesse o meu canal lá. E hoje eu quero te mostrar, gente, um apartamento extraordinário e ideal para você que quer investir em locação por temporada pelo Airbnb, gente. Um apartamento de 3 dormitórios, sacada gourmet. E o melhor, tá, gente? Preço de 2 dormitórios. Você vai comprar um apartamento super localizado, juntinho à Avenida das Hortênsias, que é aqui do lado que eu tô, tá, gente? Aqui é a Avenida das Hortênsias. Próximo à Rua Coberta e à Rua Torta, super localizado no meio das duas mais tradicionais, vamos dizer assim, ruas de Gramado, e com preço de 2 quartos, excelente para locação por temporada. Vem comigo que esse vídeo é especial para você, meu caro. Então sejam muito bem-vindos, então, ao seu apartamento aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Gente, eu vou te mostrar esse incrível imóvel, 3 dormitórios pelo preço de 2. Preste atenção nesse anúncio, nesse imóvel, pode mudar o endereço da sua residência aqui na Serra Gaúcha. Aqui embaixo tem um link, tá, que vai te levar diretamente para o nosso contato, onde você pode tirar todas as informações. Então aqui onde eu estou é a sala de jantar, sala de estar fica aqui, tem uma sacada gourmet com churrasqueira, já vou te mostrar, a lareira também. Aqui a gente está acessando já então a cozinha, tá, gente? Móveis sob medida, espaço aqui para o refrigerador, os móveis são todos laqueados, tá, gente? Aqui a gente já está acessando então a parte da cozinha. Aqui nós temos um fogão cooktop, exaustor, aqui área de serviço. Tem um espaço para a máquina aqui, a parte do aquecedor já está aqui, o tanquezinho, armários. Vem cá que eu vou te mostrar algo legal aqui, ó. Olha só, uma cristaleira onde você pode abrir por aqui, colocar suas taças de cristais aqui, e ela vai projetar para cá, olha que legal, gente, ó. Então aqui você coloca o seu televisor, aqui vai um sofá maravilhoso, né, aquele sofá que você ganhou da sua sogra. Ó, deixa eu dizer pra você, sacada gourmet, uma sacada com churrasqueira, com uma pia, e olha que legal isso aqui, gente, ó, tem uma parte de vidro aqui em cima, faz bastante luminosidade, e essa vista que você tem pro jardim aqui, olha que lindo. Ali na frente eu vou te mostrar, na janela da suíte, a gente consegue ver que tem lavanda, eu não sei o nome dessas plantinhas, alguém sabe me dizer qual o nome aqui, por favor? Aí eu já vou aprender com vocês, tá bom? Vem cá que eu vou te mostrar mais desse apartamento incrível. Aqui então a parte da pia, armário, churrasqueira, lugar para guardar lenha. Aqui a lareira revestida com travertino, lindo. Olha a vista aqui dessa área aqui, gente, ó. Aqui é rebaixamento em gesso. Ó, virando aqui, a gente vai acessar os 2 dormitórios que a gente tem aqui. Depois eu vou te mostrar a suíte, vem cá comigo. Aqui então, primeiro dormitório, aqui já tem uma janela virada para o oeste, sol da tarde. Aqui do lado, tá, gente, tem uma igreja ali, não sei se consegue ver. Essa igreja não funciona diariamente, é a igreja do hotel, é só feito casamentos aqui. Mas o que você vai escutar é uma musiquinha de casamento, tá bom? Guarda-roupa aqui também, sob medida, muita qualidade, os móveis são todos laqueados, tá, gente? Já tem a calefação, então, aqui, os radiadores. Aqui o segundo dormitório, também todo clean, piso clique, tá, gente, aqui. As aberturas são de madeira tratada, nobre também. Olha que dá pra ver a igreja melhor. Esse aqui é o segundo dormitório. Aqui também tem armários toda a volta aqui dessa parede. Já tem a calefação aqui, o radiador, para deixar o seu imóvel bem quentinho. E agora aqui à minha esquerda o banheiro social. Olha que lindo, ó. Banheiro social prontinho também, com box, chuveiro a gás, rebaixamento em gesso. Tudo que
que daqui vai ficar, tá, gente? No imóvel, tá? Aqui, banheiro da sua suíte. Olha só. Prontinho pra você. Aqui, então, é a sua suíte, tá, gente? Olha o tamanho da sua suíte. Uma cama de casal aqui no meio. Tem a chave hotel, tem tomada do lado, armário em cima, armário do lado. Espera para o televisor aqui, gente, ó. Olha que bacana isso aqui. Espera para o seu televisor. Aqui tem um espelho, só não sei se... Eu acho que não tem armários aqui, gente. Deixa eu ver uma coisa. Não tem? É só um espelho mesmo, ó. Não tem questão de armários aqui. Aqui, nem esse aqui. É só para dar um detalhe legal. Olha como é que fica aqui. O televisor fica no meio. E aqui você acessa então a sua janela, onde você tem uma vista linda do jardim do condomínio, gente, ó. Olha que dia lindo, dia maravilhoso. Isso aqui, gente, é lavanda, ó. Aqui embaixo, ó. Além de dar aquele cheirinho maravilhoso, isso aqui é toda lavanda, ó. Ela também protege contra mosquito, né? Que vai ter aqui, na verdade, só um mês ou dois meses, mas no verão, assim, né? No inverno não tem esse problema. Gente, excelente imóvel, preço extraordinário, gente. Apenas R$ 1.095.000 e ainda estuda a proposta, gente. Preço de dois quartos. Gostou desse apartamento? Entre em contato agora mesmo. Tem um link aqui embaixo, tá, gente? Clica ali, se você é direcionado para o nosso contato. E vamos marcar a sua visita nesse imóvel maravilhoso, tá bom? Se você tem um imóvel, quer que apareça aqui no canal, chame a gente também. E lembrando, gente, já somos 92 mil inscritos, quase 100 mil, falta 8 mil. Não deixe de se inscrever, não deixe de curtir cada vídeo. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Um abraço, seu amigo Diego Rodrigues. Até mais, gente. Tchau.